Carnaval, nós estamos chegando, pré-Carnaval de Cantagalo já começou e hoje, sexta-feira, o ritmo dos tamborins, das caixas, dos surdos, dos bumbos já estão, claro, fervendo em ritmo acelerado aqui na cidade de Cantagalo. Bom, hoje acontece o Encontro dos Blocos, que é uma iniciativa do Barril Steakhouse, que é um dos nossos grandes parceiros da TV Interior, e você vai acompanhar conosco esse grande evento, onde irão se reunir os blocos que vão participar da passarela do samba aqui nesse ano. E a bateria que está tocando, que vai tocar daqui a pouquinho, é a bateria da Verde Branca, é a bateria da Mocidade Independente de Cantagalo. Neste momento você está vendo aí todo mundo se confraternizando, as pessoas estão acompanhando esse clima gostoso de verão aqui na cidade de Cantagalo. E é claro, muito ritmo, muita folia, muita festa, afinal, Carnaval 2020 é na TV Interior. Presidente da Verde Branca, Duane Flores. Duane, tá chegando a hora, falta pouco mais de uma semana. Eu queria que você falasse pra gente como é que tá a expectativa agora nesse encontro de blocos, que a bateria da escola tá participando. Eu queria que você falasse pra gente o que tá passando pela cabeça agora. Então, bastante coisa. É, faltando pouco já pro carnaval. Eu larguei as fantasias lá no nosso barracão improvisado pra vir prestigiar a bateria. E é um projeto que tá bem bacana, os meninos estão bem engajados, eles estão com bastante ritmo, o ritmo tá forte, tá todo mundo gostando, tá todo mundo elogiando. E eu tinha que vir prestigiar minha bateria, porque começa a tocar, sobe uma emoção, meu filho, a gente não consegue segurar, é muito bom. O ritmo é forte, a batida é contagiante e a gente vê uma alegria muito grande, também com o pessoal dos blocos que também estão participando aqui. É, foi bem bacana, eu gostei demais do convite, né, que o pessoal fez para a bateria. Dá um gás a mais nos meninos, eles se sentem no caminho certo e isso significa mesmo que eles estão no caminho certo e que no desfile vai ser melhor ainda do que nas apresentações que eles têm feito. Aqui aproveitando que deu uma pausa na batida, a gente está vendo aqui os instrumentos todos no chão, né? E é claro, pessoas ilustres, pessoas que fazem parte do samba cantagalense, certo? Meu irmão, isso é igual uma cachaça, né? Eu comecei com 7 anos, já vai para 50 anos esse ano, e esse rapaz que está aí de média de bateria é meu fruto. Plantei a semente, nasceu uma boa árvore e agora está dando fruto. O meu maior orgulho é ver o meu médio de bateria, eu ter ensinado a ele, que a mãe dele pediu para me ensinar. Então hoje está dando fruto. A bateria aqui não é aquela bateria que coisa. Então nós segura a cadência ritmo, que é tudo, né? Não é só porque eu estudei um pouquinho de música não, mas é isso aí que você está vendo. Zé, a molecada é humilde. Mas Zé, eu queria que você falasse, quanto tempo de carnaval cantagalense? 50 anos completo agora. 50 anos. E já passei por várias escolas de samba. Itaucara, São Sebastião do Alto, Beija-Flor de Macuco, Raça Macucana, essas escolas todas aí. Guto, chega pra cá. Fala com a gente aqui. Como é que você se sente no meio de lendas como Zé Marreto? Privilegiado. Privilegiado. E queria que você falasse pra gente como é estar aqui
tocando junto com essas pessoas e levando o ritmo da Verde e Branca. Só alegria. Só alegria levando a rapaziada ao estágio de excitação assim, no samba, que eu não posso assim, te explicar. E quando eu pego uma bateria, sacou? Bom, e toda bateria tem uma corte. Tô vendo aqui, nosso rei da bateria, deixa eu tirar o cabo aqui. O rei da bateria, André. André, fala pra gente, como é que é estar representando aí a Verde Branca depois de muito tempo sem a escola sair, né? Você tá aqui fazendo parte dessa história. Sim. Então, é muito gratificante pra mim, meu primeiro ano como rei de bateria em Cantagalo. Eu tenho, ano que vem eu faço 20 anos à frente de uma bateria, 20 anos de carnaval. Eu comecei na Flor de Lis, mas minha escola sempre foi Verde Branco, meu coração sempre foi fundado aqui na Verde Branco. E é muito gratificante para mim, esse ano, a gente poder ter essa representatividade à frente da bateria, porque todo mundo vê só mulher saindo da bateria, né? Mas esse ano eu tô tendo esse privilégio de poder sair, e é muito gratificante a Verde me proporcionar isso, e é isso. E eu também queria fazer um agradecimento especial à dona Eva, dali do clube, em frente à rodoviária, por estar cedendo o espaço pra gente, tanto pra bateria, que eu também faço parte da bateria, e pra gente ensaiar a nossa aula de passistas também. É muito, muito bom. Muito obrigado. Bom, a Verde Branca tá voltando, mas você evocou o nome de uma que tá um tempo que a gente não vê, que é a Flor de Lis, né? Sim. Como é que você se sente sabendo que esse resgate está acontecendo? Sim, eu me sinto muito feliz, porque a Carnaval de Cantagalo há muito já não tem tido, assim, a representatividade de escolas de samba no município. E eu, antigamente eram 6 escolas, depois caiu para 5 e depois ficaram 3. E é feliz a Verde estar voltando. Eu creio que, se Deus quiser, ano que vem a Flor de Lis também volta. A gente está tentando resgatar também. Eu falo pessoas do Carnaval de Cantagalo, que já saem há muito tempo. E eu creio, sim, que a Flor de Lis tem capacidade de voltar. Tem gente forte atrás para puxar e para resgatar de novo o Carnaval de Cantagalo. Todo mundo, para todos os blocos, todas as faixas de idade, entendeu?
bloco família mesmo, carnaval, diversão de Cantagalo, é o Galo Louco. Bom, nesse dia tão especial para o carnaval cantagalense, até porque já começou o carnaval em Cantagalo e figuras ilustres, Cabaroto, intérprete, Maurinho, mestre de bateria, queria que vocês falassem pra gente um pouco sobre como é que tá sendo já esse pré-carnaval aqui em Cantagalo. Ué, acho que tá sendo bom, né, porque depois de um longo e tenebroso inverno teremos escola novamente. É assim, eu que fui criado em escola, né, gosto de carnaval por causa de escola, por conta de escola. Então assim, eu tô gostando muito, espero que o carnaval seja muito bom, animado, tranquilo, pacífico, como sempre em Cantagalo. Bom, Cabaroto, que é o nosso intérprete aqui, queria que você falasse. O Maurinho falou sobre o longo e tenebroso inverno, né? Queria que você falasse como é que é estar vendo esse resgate. Cara, é muito importante para a nossa cultura, para a nossa juventude. Infelizmente, nosso carnaval estava caminhando só para bloco. E você ter esse ano aí as duas grandes escolas do município no carnaval é um ato muito importante de resgate. Realmente, a gente ficou um período muito grande sem que todas as escolas participassem. E esse ano, com a volta aí da Verde Branco, a gente vai ter um carnaval muito mais gostoso, muito mais animado em Cantagalo. Eu lembro que eu te entrevistei no ano passado e você falou justamente sobre ser um carnaval só de blocos. E hoje aconteceu das duas escolas voltarem. É, cara, porque os carros-chefe do carnaval são as escolas de samba. Então são elas que trazem mais público, são elas que botam mais beleza na avenida. Amo os blocos, vou sair em todos que eu puder. Mas carnaval é samba, é escola de samba. Bom, e esse resgate, ele traz um pouco da raiz do carnaval, né? Você que cresceu na escola, como mesmo disse, né? Queria que você falasse pra gente, como é que é ver esse movimento aqui? Ah, então, é muito bom, mas samba tá na minha raiz, tá na minha veia, apesar do rock and roll também estar, né, que eu tô trajado de rock and roll. É, não, sou metaleiro, eu gosto de música, mas samba é minha raiz, sem dúvida. É muito bom ver a Verde de volta, a Verde ressurgindo, isso é importante, são instituições. A Vermelha e Branca, cinquentenária em Cantagalo. A Verde e Branca é uma instituição de mais de 40 anos. São instituições que devem ser respeitadas, tradições que devem ser preservadas na cidade. Muita coisa se perdeu na nossa cidade. Vou fazer meio século de existência. Infelizmente, eu vi essa perda, vivenciei essa perda. A gente tem que preservar o que há de bom, cultura, escolas, carnaval. Tudo isso é importante para a nossa comunidade. Eleva a autoestima do povo, movimenta a cidade, o nosso comércio, alegra as pessoas, enfim. Eu acho que eu fico feliz saber que a Verde está de volta, nossa eterna co-irmã. É motivo só de alegria para mim. E viva o carnaval! Esse foi o pré-carnaval de Cantagalo, no primeiro dia, sexta-feira, dia 14 de fevereiro, onde nós estivemos no encontro dos blocos que vão participar aqui do Carnaval 2020. E, claro, que a festa continua e a gente ainda vai continuar acompanhando esse movimento pré-carnaval, até porque domingo tem agito lá no Boteco do Gão e você vai acompanhar com a nossa equipe também. Juraci Vieira está chegando com mais um pouco do agito do pré-carnaval de Cantagalo. Lembrando para você que Carnaval 2020 é na TV Interior. Nesse intervalo aqui, enquanto a bateria
tá parada, né? A gente tá conversando com várias pessoas e dentre elas, tô aqui com o Jorginho Abraão, tô aqui com o Gabriel também. E a gente vai tá conversando um pouquinho sobre como é que tá sendo esse resgate, né? A verde branca, a vermelha e branca estão voltando pro carnaval cantagalense. Como é que vocês se sentem vendo todo esse resgate? Olha, em primeiro lugar, eu me sinto até honrado, entendeu? De ser entrevistado na TV Interior, entendeu? Que é um orgulho para nós cantagalenses. Mas eu tenho que te falar que eu tenho uma história no Carnaval de Cantagalo, que há 60 anos atrás, eu saía na escola de Mané Macaco, que era vermelha e branca, entendeu? Então, isso é eu tenho história com isso aqui. Eu fui criado nesse ambiente de carnaval. Hoje é a verde que está tocando aqui na rua, entendeu? Que é orgulho nosso também, que apesar de ter vindo muito depois, mas é Cantagalo, que é a nossa bandeira. E nós somos Cantagalo doente. Então tudo que vier para Cantagalo, que for para alegrar nós e esse povo todo aqui de Cantagalo, nós estamos aí, tá? Estamos firmes com vocês. Carnaval 2020 é Cantagalo. Muito obrigado. É isso aí. E Gabriel, você teve também envolvido também no carnaval. Eu queria que você falasse pra gente um pouco sobre como é que tá sendo pra você esse resgate também. Isso é muito importante, né? Esse resgate da verde branca, voltar pro carnaval de Cantagalo. É uma pena que o município não dá muito incentivo, né? Eu já cheguei a desfilar no carnaval de Cantagalo com 5 escolas de samba. E hoje, durante muito tempo, ficou só vermelha e branca, né? E hoje o retorno da verde e branca está sendo muito positivo para o carnaval. As pessoas estão com uma expectativa bem legal em relação a isso. E vamos torcer para que no futuro aí a gente possa ter as outras escolas também de volta no carnaval de Cantagalo.